Oi, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, irei ensinar para vocês como fazer fogaça assada com bastante recheio de frango cremoso e queijo. Esse salgado é muito apetitoso e irresistível. Para aprender, já pegue a panela e os ingredientes e venha comigo. Inicie derretendo uma colher de margarina. Adicione 4 dentes de alho bem picadinho. Uma cebola média picada. Em seguida, meio pimentão verde. Uma pimentinha de gosto. E um tomate pequeno. Agora coloque todos os temperos secos, iniciando pela pimenta do reino. A pimenta é a gosto, você coloca a quantidade que desejar. Em seguida, coloque uma colher de chá de sal, corante, curry e tempero misto sal, cebola e alho. Misture tudo e deixe refogar bem para agregar mais sabor. Com tudo já bem refogadinho, adicione uma xícara de chá de farinha de trigo. Baixe o fogo e mexa bem para não empelotar. Adicione 2 colheres de sopa de leite e misture. Adicione 600 gramas de peito de frango desfiado. Eu desfiei no triturador, você pode desfiar com o garfo também. Misture bem até que se una os temperos e a carne. Em seguida, adicione 1 colher de sopa de creme de leite e 100 gramas de milho verde. Depois do recheio já está prontinho, agora é a hora de prepararmos a massa do salgado. Em uma vasilha, coloque 1 ovo, 1 colher de sopa de açúcar, 10 gramas de fermento biológico, 1 colher de chá de sal, 1 colher de sopa de margarina e 2 xícaras de chá de leite morno. Agora misture bem os ingredientes. Em seguida, adicione 600 gramas de farinha de trigo sem fermento e continue mexendo. Comecei sovando e vi que precisava de mais farinha, então adicionei mais 2 xícaras de farinha de trigo. Em seguida, coloque a massa na bancada enfarinhada e sove até que obtenha uma massa lisa e aveludada. Depois de sovar, molde em uma bola, devolva para o recipiente, cubra e leve para descansar em um lugar fechado por 1 hora ou até que a massa dobre de volume. Com a massa descansada e dobrada de volume, coloque novamente sobre a bancada enfarinhada. Com o auxílio de uma faca, divida a massa nos tamanhos dos salgados que você deseja fazer.
Abra a massa com o auxílio de um rolo. Coloque o recheio da sua preferência. Eu vou usar requeijão e o frango cremoso que foi preparado no início da receita. Adicione o requeijão e o coentro por cima do frango e feche a massa. Vou cortar em volta do salgado com um cortador de pizza. Você pode usar também uma faca pequena. Modele pressionando o salgado. Coloque sobre a forma untada. Agora vamos fazer fogaça com recheio de três queijos. Requeijão, queijo mussarela e queijo coalho. Corte em volta do salgado e feche a fogaça pressionando um garfo nas laterais. Com o forno pré-aquecido a 180 graus, eu se os deixe assar por 20 minutinhos só até dourar. Pincelei alguns com gema de ovo, mas isso é opcional. E olha só, meus amores, como ficou os salgados. Ficou uma delícia só de ver. Essa massa é muito macia e saborosa. Vale a pena fazer em casa, hein? E essa é a melhor hora. Muito gostoso para acompanhar com um cafezinho. E olha de frango cremoso como está irresistível. E essa foi a receita de hoje, fogaça com recheio de frango cremoso com queijo. E se você gostou, já se inscreva no canal. Deixe seu like. Ative o sininho para receber mais vídeos de receitas maravilhosas.
E me fale nos comentários o que vocês acharam desse salgado.